what have you done? Hey, little sister, who's the only one? Hey, little sister, who's your Superman? Hey, little sister, who's the one you want? Hey, little sister, shotgun, it's a nice day for a white wedding. It's a nice day to start again. I've been away for so long. I've been away for so long. I let you go for so long. It's a nice day for a white wedding. Bom, meus amigos, você acabou de assistir a um grande trailer de lançamento ou de filme já disponível na Netflix. E a gente tem uma grande novidade para você. É o seguinte: você pode, se você ainda não é cliente da Netflix, a gente está deixando no link da descrição desse vídeo, aonde você vai estar podendo aí ganhar um mês grátis para você estar fazer a sua assinatura, e já assim de cara você ganha um mês grátis aí, e esses sucessos que a gente está deixando aí para você. Se você quiser também comprar o cartão, você já é cliente, quer comprar o cartão pra você, de R$40 ou R$70, também a gente vai estar deixando, a gente não tinha essa opção, agora está deixando aí para você também o link para você comprar esses cartões e estar tendo a sua Netflix aí a todo vapor. Um grande abraço e continue com a gente. Se você não for inscrito, por favor, se inscreva, dê o seu like, acione o sininho e você vai estar curtindo todos os lançamentos aí da Netflix.